Então bora lá, rapaziada. Lembrando, se eu tiver meio fanho, releva. Só releva que é tranquilo. A voz vai estar meio... mas é tranquilo. Lançou os novos dois personagens que são o Veto e o Rhea. Eles estão aqui. A gente vai fazer as invocações nele. Eu já vi as habilidades dele. E eu estou muito propício a um personagem específico, que é o Veto. O Rhea... Ele tem habilidades muito idênticas ao do Yami, né? Os ataques, essas coisas, a habilidade dele eu não sei se muda especificamente. Mas a segunda habilidade dele eu achei bem interessante. E o Veto eu achei muito mais interessante porque ele tem uma probabilidade de dar atordoamento muito grande com a habilidade em conjunto. Diminui o ataque do personagem específico que eu quero com ataque básico já. Então é muito interessante, já tem um ataque básico forte. Então só dando aquele resumão básico... Bora começar as invocações aqui no Veto e no Rhea. Bora começar com o Veto aqui, a gente vai correr atrás dele, se pegar ele, depois a gente vai correr atrás do Rhea. Então vamos ver se a gente vai conseguir só os dois ou só um, né? Estamos com bastante invocação, então bora lá, porque senão esse vídeo vai acabar demorando demais. Eu gosto de vídeo bastante dinâmico, vídeo rápido. E pisca, velho, pisca. Então piscou, então a gente já sabe que o primeiro não veio porcaria nenhuma. Tem alguma coisa escondida? Eu não sei se vem coisa escondida, mas não veio nada. Quem que foi o azul? Legal. A gente já vai upar mais um pouquinho ela. Ela é interessante, de cor azul. Bora fazer mais 10 invocações. Espero que esse velho pisque. Pisca, velho. Vai. Ah, caro. Se esse velho não piscar o vídeo inteiro, aí vai ser complicado. Não vai vir nenhuma. Aí me complica. Quem que veio agora? Ah, interessante, não uso ele, mas eu tenho que dar uma olhada nele para ver se realmente é interessante. Bora fazer mais 10 aqui, estamos cheio de invocação, garantia eu acho que a gente garante o personagem. Não posso falar, né, porque eu não fiz as contas. O velho piscou e será que ele veio na terceira invocação? Esse vídeo vai ser tão rápido assim? Duas cartas SSR? Caraca, o que vai ser primeiro? Tá, uma carta SR, qual que vai ser o segundo? Ele faz um negocinho aqui. Ah, veio esse carinha aí, né? E aí, eu não sei quem que vai vir. Ó, é o negócio do... Não, não. Tá, beleza. Mais um. Mais uma porcaria. Ó, uma carta SSR. Não faço ideia do que ela faz. Vou ter que dar uma olhada ali depois. Temos mais um personagem que... Ah, é um negocinho de cura. Personagem lá, fraquinha de cura. Não serve pra nada. Isso aqui deve ser mais um fraco, né? Mais um fraco. Bora pro próximo. E vai vir ele, vai. Vai, vem ele, vai. Olha, caraca, a cartinha da Fana. Oh, gostei, gostei, cara, gostei. Então foi as duas SR já apareceram, né? Caraca, cartinha da Fana, já vai pra ela já. Ai, ai, hein. Essa aqui dá pra ver o que que faz? Essa aqui também é muito boa, hein? Aumento de 40% da defesa. Minha Noelle já vai ficar boladona. Ou eu vou botar no meu Mars também, que vai encaixar perfeitamente. Mais 10 invocações, carta SR... SSR maravilhosa da Fana. Pisca, velho. Pisca. Velho não piscou. Já vamos pular, né? A gente sabe que não vem porcaria nenhuma nisso aqui. Bora pular, pular. Bora, bora, bora. Tá, veio mais um dele ali. Dá pra upar, mas não tô usando, então não faz diferença nenhuma. Bora comprar mais 10 e mais 10 invocações. Bora pra próxima. E aí? Vai. Pisca, velho. Pisca. Vai, vai, vai. Ai, cara. Faz meu agrado, cara. Até agora só duas SSR. Acho que o último banner foi melhor. Eu não consigo me lembrar. Já faz um tempinho que eu atirei no último banner. Guardei pra esse, né? Mas veio esse aqui também, que não usamos, né? Tem que dar uma olhadinha pra ver se ele realmente é interessante. Mas como é um personagem que eu não uso, tá lá paradão, né? Mais 10 invocações. Vai. Venha, venha. A gente tá no Veto, né? Depois eu vou até dar uma olhada ali pra garantir que a gente tá no Veto, né? O velhinho não piscou de novo. Vai, pular esse aqui. Ah, tá fraco, ó. Essas invocações aqui tão fracas, hein? Ó, veio esse aqui. Eu tava até upando. Eu tô com pouco personagem verde. Mas eu não achei ele tão interessante, não. Mais 10 invocações. Eu acho que vem. Agora vai vir, vai. Vai, velho. Vai, pisca. Ih, o velho piscou, cara. Foi eu falar, viu? Vai, vai. É o Veto, cara. Vai, é o Veto. Duas SSR. Ó, a chance é dobrada, é dobrada. Tô até falando gago aqui. Tá, porcaria nenhuma. Bora pro próximo. O que é isso aí? Vai. Ih, porcaria nenhuma. Bora pro próximo. Ó, esse aqui tá demorando. É personagem. Tá. É porcaria. Bora pro próximo. Ó, é personagem. Será que é aquela vermelhinha SSR? Ih, pegamos o Veto, cara. Aí, ó. Conseguimos o personagem. Tranquilo, tranquilo. Já foi bom. A gente já vai agora gastar no Rhea. No Rhea. Vamos pegar os dois.
Estamos cheios de personagens aqui. Tá, esse aqui eu já posso pular, né? Eu sei que tem mais uma SSR. Será que são dois Veto? Peguei uma cartinha do Mars, cara. Olha, aumenta a porcentagem de stun, cara. Tá, será que eu uso? Tem aquela outra cartinha lá também que dá 40% de defesa. Caraca, aí ó, pegamos o Veto. Não são personagens que eu corro atrás pra upar bastante o LR, mas eu corro atrás realmente de pegar os personagens para conseguir fazer vídeos para vocês para falar sobre eles, né? Enfim, o Veto a gente garantiu, foi 70 invocações, até que foi bastante. Bora começar a gastar aqui com o Rhea e vamos ver se a gente vai pegar ele. Opa, rapaziada, tô dando uma pausazinha aqui rapidinho pra lembrar, se você gostou, não esquece, deixa o like e se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo que sair aqui no canal. E é isso, bora voltar pro game de novo. Tá, bora pro próximo. Mais 10 invocações. Vai, pisca, velho. A gente já pegou o Veto. Só falta o Rhea. Ih, o velhinho não piscou, cara. Tem que pular isso aqui. Vai, deixa eu pular. Hop, hop, hop. E, ó, legal. Não uso, mas é um personagem interessante. Tem mais um up de cartinha aqui, né? Bora fazer mais 10. Estamos com bastante gemas aqui. Eu acredito que a gente consegue fazer uma média de umas 110 invocações. E o velho vai piscar? O velho não piscou. Não tá querendo ajudar, esse velho aí tá complicado. Bora pular aqui as 10. E, nossa, que isso, cara, quanta SR. Veio até a cartinha dele junto com ele aqui, ó. Bora, vamos ver o que vem agora. E espero que o velhinho pisque. Vai, pisca, pisca. Pô, cara, aí vai ficar essa aí, sem piscar, aí me complica, cara. Eu preciso do personagem, cara, vai ficar aí sem piscar, aí acaba comigo, cara, acaba comigo. Bora pra mais 10 invocações, ali são 160, então a gente só fez 40 até agora. Foi pouca invocação, realmente foi pouca invocação. Aí, velho não piscou, bora pular isso aqui, cadê? Deixa eu pular isso aqui, nada interessante, tudo R, tudo personagem que eu vou trocar depois por estamina, né? Bora pra mais 10 invocações aqui. E eu acho que eu vou conseguir fazer 100. Não vou conseguir fazer tudo completo. Velho não piscou. Aí agora ele tá de mal com a gente, cara. Ele não tá piscando, já tem várias invocações, não vem nenhum SR. Eu acho que ele realmente não tá querendo ajudar a gente. Gastar todas as invocações que eu tenho, vamos ver se a gente pega o personagem. Vai, pisca, pisca, cara. Cara, já foi o quê? 70 invocações sem piscar? Foi isso? Ou eu tô vendo coisa? Eu acho que foi 70 invocações, hein? Eita, aí me complica. Vai, mais 10 invocações, gastar tudo. O Veto a gente já tem garantido, eu realmente tava querendo um personagem, eu achei ele interessante. E o Rhea eu tô muito curioso com aquela segunda habilidade dele. Velho não piscou, aí eu vou passar tudo isso aqui, porque eu sei que, né, não vai vir nada. Só tristeza. Depois que a gente pegou o Veto, foi só a tristeza. Mas bora que a gente tem mais algumas invocações aqui. Dá pra fazer essa e dá pra fazer mais uma, né? Vai, vamos fazer essas 10 invocações. E depois tem a última. E espero que venha na última, né? Pisca, velho, pisca. Ih, obrigado, cara, obrigado. Pô, quase quantas invocações sem piscar? Duas cartas SSR. Uma delas tem que ser o Rhea, por favor. Vai, quem que vai ser esse aqui? Tá, pra ser o Rhea, agora eu já sei qual que é o ícone. É o negócio do sol lá da meia-noite, sei lá o que, né? Ó, pegamos uma carta, agora só falta o personagem, né? É, depois eu acho que eu vou ter que correr atrás do personagem, porque, né? Ó, pegamos um Firral, interessante. Tem que ser o ícone dele. E não foi? Tá, vai, carrega aí. E louva a Deus, não era o cara. Se fosse o SSR do louva a Deus, até ficaria feliz. E é ele? É ele? Eita, não é não. É complicado. Eu sei que tem mais um SSR, hein? Cadê? Tá, cartinha. Não quero. Não me interessa. O que vai vir agora? Cartinha também. E aí? O que vai vir agora? É ele. Eita, caraca. Pegamos dois personagens, cara. Pô, esses banners aí tá bom demais, cara. E ainda pegamos a cartinha dele. Olha só que sorte, cara. No mesmo banner, ó. No mesmo tiro. Quase o último tiro, né? Falta... A gente pode comprar mais um aqui e depois não dá mais pra comprar, né? Caraca, aí ó. Pegamos o Rhea e a cartinha dele juntos. Nossa, cara. Banner maravilhoso, cara. Ó. Nossa senhora. Banner maravilhoso. Pegamos o Veto. Esse aqui eu vou upar de certeza. E esse aqui eu quero testar na hora da luta lá. Pra ver como funciona essa segunda habilidade. E aparentemente ele copiou os buffs do inimigo que ele atacar, né? Mas, enfim. Esse foi o vídeo, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante. Consegui os dois personagens. E ainda consegui a cartinha do Rhea. Vou até botar nele aqui, ó. Vou deixar bonitinho, ó.
Bota aqui, ó. Já vou pegar minha fana também, ó. Cadê minha fana? Aí, ó. Bota também da fana. Quero nem saber. Aí, ó. Perfeito, cara. Perfeito. E é isso. Falou. É nóis. E até a próxima.